cachorros preferem elogios humanos à comida. Estudos recentes revelam que nossos amigos de quatro patas valorizam mais o carinho e a atenção dos donos do que um petisco suculento. Pesquisadores observaram as reações de cães diante de diferentes estímulos e descobriram que, na maioria das vezes, eles escolhem o afeto humano em vez de uma guloseima. Isso acontece porque, para os cachorros, o vínculo emocional é fundamental e eles são mestres em interpretar o tom de voz e gestos dos humanos. Quando você elogia seu cão, ele não apenas se sente bem, mas também fortalece a conexão com você. Então, da próxima vez que seu cachorro fizer algo incrível, lembre-se, seu reconhecimento vale mais do que qualquer biscoito. Será que o seu cachorro também prefere o seu amor aos petiscos?